Cartão de crédito BTG Pactual Black, o cartão modular lá do banco BTG, que promete ali principalmente um IOF especial, um IOF mais barato quando você faz compras no exterior. Será que é isso mesmo? Será que vale a pena esse cartão? Tenho recebido muitos pedidos para fazer um vídeo sobre esse cartão e aqui eu vou mostrar exatamente para vocês, vou dizer aqui o que eu acho sobre cada um desses benefícios. Vambora, vamos entender aqui como é que ele funciona. Eu sou o Thales, você está aqui no canal Viagem com Pontos, onde você aprende a viajar de um jeito muito mais barato usando seus pontos e as suas milhas aéreas. Vamos falar aqui sobre o cartão BTG Black, também conhecido como cartão modular. Modular porque é um cartão onde você pode escolher os benefícios que você quer e aí a sua anuidade, né, ela vai modificar de acordo com esses benefícios que você escolhe, né? Então é um conceito diferente que o banco BTG está querendo trazer para o mercado e que tem chamado a atenção de muita gente, principalmente por essa promessa que você pode reduzir o valor do seu IOF. Então vamos entender exatamente como é que funciona esse cartão. Vamos ver aqui a página lá do Banco BTG junto comigo. Olha só, ele já traz aqui pra gente cartão Black, o cartão modular, né? O cartão onde você pode escolher os seus benefícios. Então o que ele traz aqui, né? Então ele já quer diferenciar o cartão aqui, né? Falando que você pode escolher os seus benefícios, que você pode ali investir a partir de determinado valor, que você consegue isentar, mas isso aqui varia bastante de acordo com as escolhas de benefícios que você faz. A gente vai ver isso com uma escala mais para frente, que aí você vai ver que não é simplesmente esses 30 mil reais aqui. Então vamos lá, a primeira opção que o cartão dá para a gente é o seguinte, você pode escolher se você quer acumular cashback em forma de investimentos ou se você quer pontuar em um programa de fidelidade, se você quer milhas. Então olha só, no Investback, né, você escolhendo aqui por um cashback, você vai ter aqui um cashback de 1%, que vai virar um investimento lá no BTG, e você pode escolher, né, qual é o fundo que você quer. Você quer um fundo de renda fixa, você quer um ESG ou você quer Bitcoin, né? E aí esse fundo vai ficar rendendo lá e você, depois de determinado tempo ali, você vai poder sacar isso daqui. Ou você pode escolher um programa de milhas, né? Um programa de pontos. Você pode escolher, você tem duas opções aqui, ou você opta por acumular os seus pontos lá no Esfera do Banco Santander ou lá na Livelo, que é o programa de fidelidade do Bradesco ou do Banco do Brasil. Aqui, este cartão, ele pontua 2,2 pontos para cada dólar que você gasta. Outra opção aqui, a mais curiosa desse cartão, é o tal do IOF especial, né? Onde você consegue aqui um IOF mais barato. Então, para a gente entender como é que funciona, tá? Sempre que você vai lá, usa um cartão de crédito no exterior, qualquer cartão de crédito emitido no Brasil, não tem como fugir. Você vai pagar 6,38% de IOF. Isso aqui é imposto sobre operação financeira, que também incide sobre o câmbio, né? Incide sobre compras que você faz em outra moeda. E aí o Banco BTG ele fala o seguinte, olha, se você comprar com o nosso cartão e se você ativar esse benefício, você vai ter de volta, você vai ter um cashback de 5,28%, ou seja, você só vai pagar 1,1% de IOF nas suas compras, que é o mesmo valor que você paga no IOF quando você vai comprar papel moeda na casa de câmbio ou quando você vai transferir dinheiro para uma conta global, como a Nomad, como a Wise, por exemplo. Então é super vantajoso. Ele até traz um exemplo aqui, olha só, se você gastar aqui 10 mil reais, né, você vai pagar um IOF de 6,38 em um cartão convencional, você vai gastar aqui 10.638 reais. Com o cartão do BTG, vai cair para 1,1%, você vai gastar só 10.110 reais. Você tem uma economia aqui de 528 reais. Mas o que o banco não diz aqui para você é o seguinte: o Banco Central, ele determina o valor do dólar. E todo banco, ele cobra o que a gente chama de spread, que é o ganho do banco, tá? E o BTG, ele cobra aqui 5% de spread. Ou seja, ele te dá um dólar mais caro para depois ele te tirar esse 5%, né? Então acaba dando na mesma, né? Não faz muita diferença isso aqui para você. Então é muito mais vantajoso você continuar usando uma conta global do que você usar este cartão de crédito aqui. Para essa questão do IOF, ele não vale a pena. Então vamos entender um pouco mais aqui. O que mais que ele traz pra gente? Você também tem o Lounge Key, você tem acesso às salas VIP. Ele te garante aqui, olha só, 4 acessos gratuitos ao Lounge Key por ano. Se você tiver cartões adicionais, cada cartão adicional também vai ter estes 4 acessos, né? Você controla tudo direto pelo aplicativo do próprio banco BTG. Aqui para baixo ele traz mais algumas informações, ele traz aqui um FAQ, né, algumas perguntas e respostas. Mas o interessante aqui é que agora o aplicativo está bem mais completo e eu quero mostrar aqui na tela para vocês como que ele funciona. Olha só, aqui dentro da área da minha conta, eu vim na parte de cartões e ele traz aqui, olha só, opção do cartão Black. Eu posso ter aqui 3 meses de anuidade grátis para eu testar esse cartão. Ele fala aqui, ó, ideal para necessidades mais sofisticadas. Ele traz sala VIP, ele tem o IOF especial em compras internacionais, que a gente já viu que não vale a pena, e você pode escolher aqui entre ter 1% de cashback ou você ter aqui o seu programa de pontos, né? Eu vou clicar aqui em ver todos os benefícios para ver aqui o que ele traz pra gente. Olha só, então ele traz aqui, né? Grátis, você pode gastar 4 mil reais por mês para você isentar a anuidade do cartão,
Ou você pode investir a partir de R$30 mil aqui para você também não pagar a anuidade desse cartão. Mensalidade aqui a partir de R$35, mas nunca vai ficar nesse valor, eu vou mostrar para vocês. Ele traz aqui todos os benefícios que são oferecidos pela bandeira, não pelo banco. E aqui ele traz as informações sobre programa de fidelidade, que eu acabei de mostrar para vocês. Então, cashback de 1% lá no Investback ou programa de pontos, pode ser o Esfera ou Livelo. Tá? Ele traz aqui a informação das salas VIP, você pode ter até 4 acessos gratuitos no ano e também o IOF especial, tá? Então aqui você pode ter até 3 cartões adicionais gratuitos. Esse cartão ele é emitido em 6 cores diferentes. Legal, então vamos colocar aqui, eu quero, né? Então olha só como é que funciona. Então aqui em cima, olha só, a mensalidade já aumentou para R$65. O que acontece? Aqui embaixo, ó, eu posso selecionar, poxa, eu quero o benefício do Investback. Se eu quero o benefício do Investback, ele vai me aumentar aqui R$30 na mensalidade. Agora, se eu quero, por exemplo, pontos Esfera, olha, tá 65, eu vou selecionar aqui, eu quero acumular no Esfera, ele já sobe para R$85. Então, ele vai mexendo aqui no valor dessa mensalidade, da anuidade, conforme eu vou selecionando o benefício. E olha só que interessante, do lado do valor da mensalidade, tem aqui quanto que eu preciso gastar por mês para conseguir isentar o valor dessa mensalidade, né? Ou quanto que eu preciso investir para não pagar também esta mensalidade. E conforme eu vou alterando, ele vai mexendo também neste valor que eu preciso gastar no mês ou que eu preciso investir, né? Então vou colocar aqui, por exemplo, que eu quero acumular pontos lá na Livelo e eu vou dar um confirmar. Quando eu dou um confirmar, ele me traz mais opções aqui. Se eu quero, por exemplo, o Lounge Key, ele vai me cobrar mais R$25 por mês para eu ter acesso ao Lounge Key. Se eu quero o EOF especial, são R$25 por mês. Olha só, se eu seleciono os dois, tudo bem, ele traz a informação aqui, eu tenho 10% de desconto. Mas, gente, assim, eu vou ter que pagar R$22,50 por mês para ter acesso a esse benefício do EOF especial, sendo que o banco me cobra 5% mais caro no EOF, sendo que, sei lá, eu posso usar um cartão Pão de Açúcar, por exemplo, que pontua muito bem e que o spread dele é zero. Ele me cobra zero de spread, né? Então não tem esses 5% a mais que o BTG cobra, por exemplo, né? Quando eu dou aqui um continuar, ele fala aqui para eu escolher o cartão, né? Ele tem algumas cores aqui diferentes, e aí depois é só eu confirmar essa informação. Mas olha só, eu fiz algumas seleções básicas ali, essa mensalidade aqui já subiu para R$130. A gente tá falando ali de uma anuidade de mais de R$1.300 no ano, ali é uma anuidade bem cara, né? Então, realmente aqui é um cartão que ele chama atenção por esse benefício modular, é um conceito que é interessante, mas que ainda assim não é algo tão atrativo, né? Não é algo tão vantajoso para quem vai usar este cartão de crédito. Então, o que eu acho disso tudo, né? A proposta do Banco BTG de trazer este conceito modular é muito interessante, mas eu não acho ainda que o custo benefício vale tanto a pena, né? Essa questão do IOF, ela é o maior chamariz ali do cartão, né? O que acaba atraindo muita gente. Hoje em dia a gente tá falando muito de contas globais e ter um cartão integrado no banco que já tem isso seria uma opção ali bastante interessante. Mas esse spread disfarçado que o Banco BTG cobra acaba quebrando ali o conceito do IOF especial. Então, na minha opinião, acaba não valendo tanto a pena. E quando a gente compara os benefícios que esse cartão oferece perto dos benefícios que outros cartões Blacks, ele acaba concorrendo diretamente, oferece, os outros acabam ficando na frente, na minha opinião, e com uma forma de você negociar a anuidade de um jeito muito mais barato, muito mais tranquilo do que aqui no Banco BTG. Então, minha opção seria por não continuar com um cartão como esse, por exemplo. Queria ouvir um pouco da tua opinião, o que você acha disso? Você contrataria o cartão do BTG para você aproveitar esse benefício do IOF especial ou algum outro que ele oferece? O que você acha desse cartão de crédito? Coloca aqui embaixo nos comentários para mim, eu quero muito saber a tua opinião. E se você quer conhecer mais sobre milhas aéreas, o que você precisa fazer, como que você avalia um cartão de crédito, como que você faz para você conseguir acumular muitas milhas para você viajar mais barato. Te convido também a conhecer o Viajar Mais com Milhas, que é o meu treinamento completo sobre esse assunto. Tá aqui embaixo na descrição desse vídeo, um dos primeiros links que você vai ver por lá. Então é isso, espero que você tenha curtido e eu vejo você no próximo. Fui!